cada nível de XP que eu pegar, vou atualizar o meu Minecraft. E eu só vou parar quando eu chegar na última versão do Minecraft. Eu tô aqui no Minecraft Beta 1.8. Bom, já dá pra perceber que no menu não tem tantas coisas. Então é claro, eu já vou correr aqui pra criar o meu mundo, que vai se chamar Minecraft XP. Bom, é bem rapidinho pra tá criando o mundo, até porque não tem nada, né? Haha, se liga só, estamos aqui no Minecraft muito, muito antigo. E tá, eu tenho que achar minha primeira maneira aqui. Uou, calma aí, eu não consigo correr. Cara, nesse Minecraft não tinha como correr, que bizarro. Tá, pelo que eu sei, eu tô num bioma de planície, só que até agora eu não encontrei nenhum modo. Pô, calma aí, eu tô escutando um espaço. Ah, tem porco aqui. Tá, beleza. Então a gente vai derrotar esse porco aqui na mão. Ah, como assim, velho? O porco consegue correr e eu não. Ah, ele é muito rapidão, velho. Volta aqui. Calma aí, maluco. Calma aí, maluco. Ele fica balançando a cabeça de um lado pro outro. Aí, consegui e ganhei só um pontinho de XP. Tá, então é claro, mais inteligente a gente tá pegando madeira. E olha só esse somzinho de madeira antiga do Minecraft. Olha só. Mano, muito bizarro. Tá, então abrimos aqui o menu. A gente faz aqui certinho. Crafting table e também uma espada. Isso porque nas versões mais antigas do Minecraft, a espada era mais forte do que o machado. Vai, vem aqui, porquinho, que eu preciso passar de nível, rapaz. Vai, vem aqui, você não escapa, não. E eu passei de nível? Bom, 6 vírgulas completou. Eu vou contar isso como passar de nível. É, mudei de versão, mas o Minecraft não mudou nada. Mentira, mudou sim, porque agora eu consigo correr finalmente. Aí, agora eu consigo me enxergar também. Antes eu não conseguia fazer isso. Bom, e agora que eu consigo enxergar o meu nível de XP, vai ser muito mais fácil. Mas como pegar XP nessas primeiras versões é bem chato, eu vou trazer uma curiosidade pra você enquanto eu faço isso. Nessa versão, a ovelha ficava sem lã e também foi adicionado magma. As maçãs dropavam da árvore e também foi adicionado as praias e um novo tipo de mundo, que era o super plano. Mas agora passamos dessa versão para a próxima. Ufa, Minecraft tá atualizando legal, hein? Essa daqui foi a primeira versão que foi adicionado esmeralda. Cara, se eu tiver sorte, eu acho que dá pra encontrar, viu? Opa, se liga só, aqui tem carvão. Se eu não me engano, nessas versões bem mais antigas, o Minecraft dava mais XP quando você pegava minérios. Tá, será que dá pra eu tá pegando isso daqui com uma picareta de madeira? Ah, dá sim. Tá, tranquilo, já aproveitar pra tá pegando esses carvãozinhos. Se liga só, nosso XP subindo. Cara, tá subindo muito rápido. Daqui a pouco meu Minecraft vai atualizar e eu nem vi tudo que teve aqui, né? Ah, apesar que não teve nada, só foi adicionado esmeraldas e aldeão. Opa, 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 mais um e agora sim. Saímos desse Minecraft pra atualizar pro próximo. Chegamos finalmente no Minecraft 1.14, conhecido como a atualização do medo. Ah, e você deve estar se perguntando por quê, né? Bom, se você entrasse nessa versão na época, olha o que ia ter atrás de você. Mano, olha só isso daqui, que bizarro. Foi exatamente nessa versão que foi adicionado as abóboras assustadoras. Eu tenho que confessar, me assusta até hoje. Será que dava pra colocar na cabeça? Deixa eu ver. Dava. Que da hora. Tá, mas isso daqui não vai dar XP pra mim. Falando em XP, eu já tenho que começar a me preparar, porque tá começando a ficar de noite. Eu não sei se você que tá assistindo esse vídeo jogou os Minecraft antigo, mas mano, tem que confessar que esse negócio aqui é assustador e ao mesmo tempo muito difícil. Opa, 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 já tô vendo o esqueletão ali na frente. Esqueleto, se prepara. Ai, não, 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 não. E, gente, eu falo que essa versão aqui é mais difícil, porque por exemplo, o esqueleto, ele não tem animação nenhuma, você pode perceber. Então não dá pra saber a hora exatamente que ele vai atirar. Ele só simplesmente atira no meio do nada. Sai, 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 sai. Ai, eu tô com pouca vida. Não, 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 não. Aí foi. Tá aí, pelo visto, o esqueleto não dropava nada. Tá, será que nessa versão eu posso estar comendo carne crua? Tá, aparentemente. Aparentemente se recupera muito. Mas se liga só, eu já tô com 4 níveis XP. Eu evoluí, então isso quer dizer que vamos para a próxima versão. Minecraft 1.5.2. Essa foi a primeira versão que eu joguei Minecraft. Então, pra mim, é bem nostálgica. E pra você que não sabe, essa também foi a primeira versão que foi adicionado a redstone. Inclusive, meu objetivo vai ser achar essa redstone. E é claro, passar de nível pegando ela. Bom, antigamente quando eu jogava Minecraft, eu não fazia essas escadas aqui não, vou ser bem sincero. Eu só cavucava aqui pra baixo e muitas das vezes dava ruim. Mas como eu tô com um pouco de pressa, eu acho que não vai dar ruim não. Ai, não, não, não. Quase deu ruim, quase. Mas tá beleza, mano, tamo com vida. Ah, já dá uma iluminada nessa caverna aqui. Finalmente, cara, eu consegui estar encontrando ferro. Hoje, querendo ou não, é bem mais fácil de você encontrar ferro e muito menos qualquer outro minério. Mas falar sério, se você achava ferro ou muito menos algum diamante, é muito motivo pra comemorar. Bom, eu tô muito em cima. Se eu não me engano, eu tenho que ir exatamente na camada 13. Aí, beleza. Chegamos na camada 13, agora é só cavucar reto que eu vou achar diamante ou redstone. Inclusive, enquanto isso... Opa, calma aí, que tem mais ferro aqui atrás, mano, que sorte. Mas, como eu estava dizendo, já coloca aqui, ó, os ferros passar e bora continuar explorando aqui. Calma aí, agora que eu tô percebendo, por que que tem terra aqui embaixo? Mano, acho que o Minecraft bugou legal. É, pelo visto, daqui a pouco eu já tenho que fazer uma picareta nova. Uou, achamos! Tá
perfeito. Tá, calma. Aproveitar já esses ferros. Agora que eu vi, eu peguei 5 níveis de XP. É, pelo visto meu objetivo não deu, mas vamos pra próxima. Ó, se eu não me engano, tem algumas mudanças, não tem não? No Minecraft, sei lá, parece bem mais rápido, fluido, bonitinho. Lembra que antes o nosso Minecraft só tinha um bioma e agora vocês podem ver que tem muito mais. Eu tô andando por aqui, calma aí, parece que eu achei... achei um deserto. Pô, nessa nova atualização, perto do deserto, a gente vai encontrar a savana. Sim, se você acha que a savana é um bioma novo, saiba que não, isso daqui é bem, mas bem antigo. Inclusive, como recordação dessa versão, é claro, eu vou estar pegando uma madeira. Então, beleza, ela vai ficar aqui com a gente. Então, esses mobs estão bem esquisitos aqui do lado, hein? Ô, vaquinha. Será que nessa versão ainda dá pra comer carne crua? Tá, vamos ver. Ela tá recuperando bem menos, como a gente todo mundo sabe, mas... não tá dando ruim. Cara, por que que eu não pego nenhum tipo de veneno? Inclusive, pra nossa sorte, temos aqui nada mais, nada menos do que uma vila. Eu já vou aproveitar pra pegar tudo que tem aqui dentro. Eu pego esses livros aqui tranquilo. Verdade, tinha muito livro. Bizarro, né, mano? Como que tinha isso? Eu vou levar esse crafting table também. Por que não, né? Já tá aqui. Ah, tem uma casa do ferreiro. Tá, a casa do ferreiro, será que é muito diferente de hoje em dia? Mano, é nada. Como assim tem um diamante? Tá, uma coisa que eu tô percebendo é que todos os meus itens estão com código. Vocês estão vendo isso? Mas beleza, eu não quero nem saber. Porque armaduras e diamantes. Cara, o nosso primeiro diamante. Ele tá com aquela textura bem antiguinha, né? Nossa, mas o que tá bem alto esse barulho de village. Sai daí, village. Deixa eu ver. Meu Deus do céu, o que vocês estão fazendo aqui? Dá pra contar, sei lá, uns 20 villagers. Eu, hein, tô caindo fora. Aí, antigamente também a gente poderia estar encontrando as lãs, né, aqui em volta. E também a plantação bem, mas bem antiga. Ah, calma aí, isso é o que eu tô pensando? Gente, eu juro pra vocês, mano, nessa versão é muito raro você encontrar um templo do deserto. E a gente conseguiu estar encontrando, perfeito. Ah, já vou dar uma olhadinha. E vocês podem ver que não mudou nada, né? De anos em anos, a Mojang sempre deixa o mesmo templo. Aí a gente também tem aqui o ouro, esmeralda, tá, beleza. A gente pega aqui também. E mais ouro. Aparentemente não tinha muita coisa por aqui não. Mas tem uma coisa importante que fica logo aqui embaixo, que são as TNTs. E eu vou aproveitar e pegar essas lãs com cores diferentes. Até porque nas novas versões do Minecraft dá pra você fazer camas, né, coloridas. E é claro que eu quero fazer isso mais pra frente. Mas por enquanto, deixa aqui no inventário. O bom dessas versões mais antigas é que o modo de combate é muito fácil. É só você clicar o mais rápido possível pra derrotar algum mob. Pô, calma aí, por que que ali tá pegando fogo? Será que é um rio de lava? Calma aí, deixa eu ver. Tem um rio de lava! Calma, tem um rio de lava aqui e tem água ali na frente. Deixa eu pegar aqui um pouquinho dessa madeira, porque a gente vai pro Nether. Cara, faz tempo que eu não vou pro Nether nessa versão antigona. Tá, faz aqui o balde e pegamos a água. E eu, zumbi bobão. Tá, na real, eu nem sei se dá pra fazer aquele estilo de portal. Deixa eu ver. Tá, beleza, transformou aqui. Agora a gente vai ver e... funciona! Tá, como eu não quero estar errando e fazer o mais rápido possível, vou colocar aqui uma parede de bloco pra me ajudar. Sai daqui, ô esqueletão! Não. Sai pra lá. Ah, nessa versão já dropava aqui as coisas, né? Enquanto isso, eu sigo comendo carne crua e nada me acontece. Cara, eu nem acredito que isso daqui funciona, mano. É muito bizarro fazer isso. Só pegar uns cascalhos aqui, esperar o Silix. Ô, zumbi, você não vai querer me atrapalhar não, né? Ô, rapaz, sai pra lá, mano. Uou, calma aí. Eu passei de nível, mas o que aberração é essa? Cara, era assim que era o zumbi village antigamente? Bom, eu vou fazer o seguinte, eu vou atualizar. Agora eu tô aqui na versão mais nova e dá pra gente perceber que o Minecraft já tá muito diferente. No Minecraft 1.9.4 foi adicionado o sistema de combate. Agora eu posso estar usando minhas duas mãos. E também agora eu tenho que estar esperando pra estar batendo nos mobs. Como a gente conhece hoje em dia, né? Não é tão simples. Ai, não. Calma aí, rapaziada. Vocês têm que ser muito zumbi, mano. Eu tô ouvindo uma gata de zumbi assim, não. Só quero ir pro Nether, cara. Cara, eu simplesmente peguei 2 níveis de XP. Ou seja, pelo visto a gente vai atualizar bem. Entrei aqui no Minecraft 1.12.2. Quase certeza que você que tá vendo esse vídeo começou a jogar nessa versão. Isso porque essa versão foi criada em 2017. Mas vocês sabem muito bem, o Nether ainda não tinha sido atualizado. Uou, calma aí, é nada. Mano, eu saí de frente pra uma fortaleza. Tá, calma aí, então todo cuidado do mundo. Eu já vou pegar esses blocos e... calma aí, por que eu tô pulando sozinho? Calma aí, se eu vim aqui em opções, eu tenho que desativar o salto automático. Não sei nem porque o Minecraft colocou isso, é horrível. Bom, mas aí que tá, será que dá pra continuar comendo carne crua? Bom, tô tentando e ainda tô conseguindo. Uou, calma aí, que foi isso? Cara, tinha uns blocos bugados aqui, eu quase caí. Mano, eu não posso estar morrendo, tem muita versão pra eu estar vendo. Ai não, tô escutando barulho. Ai, quase. Tá, isso daqui vai ser difícil, hein? Como que eu vou chegar do outro lado? Tá, vai ter que ser desse jeito um pouco mais rápido. Ai, não, me atingiu. Dois de coração. Tá, será que nessa versão dava pra bugar água no Nether? Tá, deixa eu ver. Não. Tá, mas beleza, eu só faço aqui esse pulão e chegamos na fortaleza finalmente. Nossa, tem muito bicho. Calma. Fechou aqui, tô fora. Ó, aqui vai surgir blazes, tá? Beleza. Ah,
Ai, eu esqueci, eu tô sem armadura nenhuma. Vou morrer, tarefa difícil, mas eu vou conseguir. Ah, com uma espada de ferro vai ser muito melhor. Ô, não sobe não, velho. Aqui, droga, você tá subindo muito. Tá, Minecraft antigo realmente é bem difícil. Por isso que quase ninguém zerava esse treco. Consegui, consegui. E, eu peguei nível. Ou seja, a versão mais nova. Aconteceu uma coisa muito preocupante. Tem essa mensagem. Este mundo foi jogado pela última vez na versão 1.12.2. E se você está usando a 1.16.5, faça uma cópia para caso o seu mundo seja corrompido. Olha, Minecraft, eu não quero nem saber. Eu sei muito bem o que eu estou fazendo. Tá, vamos lá. Minecraft, por favor, carrega. Não tá saindo do zero. Eu ainda tenho que zerar esse Minecraft. Tá, pelo visto, deu ruim. Uou, tá atualizando, tá atualizando. Calma, a gente tem que esperar carregar e... É, eu tô no nada, Ih, atualizou, atualizou. Que bizarro. Agora sim, a gente tá no Minecraft 1.16 com a atualização do Nether. Pô, nessa versão, o Nether, querendo ou não, ele ficou um pouco mais fácil. Quer dizer, eu vou falar nem tanto, né? Mas a gente mudou bastante de versão. Os mobs estão um pouco mais fracos. E pra zerar o Minecraft até que vai ser facinho, ou não? Não, sai daqui, sai daqui. Sai pra lá. Consegui bastante vara do Blaze e bom, a 1.16 eu nem vou aproveitar. Olha o tanto de nível que eu consegui. E por isso a gente sai do ano de 2019 direto para o ano de 2021. Cara, não sei vocês, mas essa versão tá bem mais clara, não tá não? Ai, agora que eu acabei de perceber que eu quase morri. Mas beleza, bora continuar comendo nossa carne crua. Ah, fala sério. Nessa versão atualizaram o Minecraft. Agora eu não posso ficar comendo carne crua não. Pelo visto vai dar muito mal. Mas bom, como aqui do lado já tem a nova versão do Minecraft, é aqui que começa a spawnar os Endermen. Vocês sabem muito bem, né? Eu não preciso explicar. Então o ideal é o quê? A gente fazer um barco e colocar o Enderman aqui dentro. Aí dessa maneira dá pra derrotar ele tranquilamente. E é claro que dessa vez eu vou estar usando o machado, que ele é bem mais forte. Opa, calma aí. Mais um Enderman aqui dentro. Toma cuidado. Ih, rapaz, tá? Não sei porque eu tomei dano. Uma coisa que eu percebi é que pelo simples fato de eu vir pro Nether, eu consegui muito XP. Assim, eu pulei de muitas e muitas versões. E eu lembro desse Nether quando a gente entrou por aqui. Principalmente essa ponte tava muito diferente. Só que eu tô parando pra pensar. A última vez que eu voltei para o Overworld foi na versão 1.12. Cara, será que vai acontecer alguma coisa quando eu entrar nesse portal? Tá, bora ver qual é que é. Tá carregando, carregando. Ai, mano, travou. Travou, eu não consigo mexer. Ah, velho, fala sério, bugou tudo. Opa, opa, calma aí, bugou nada, moleque. Ih, funcionou, ainda bem. Tá, então vamos lá, transformando tudo isso aqui em pó de beleza. A gente pega aqui os olhos do fim. E eu não posso derrotar o dragão desse jeito. Tô muito fraco, né? Mas sem problemas, porque agora a gente tem as cavernas profundas. E, mano, em poucos segundos é possível você encontrar diamantes. É sério, muito fácil na nova versão. Ah, e é claro, uma curiosidade. Na nova versão do Minecraft, se você quebrar o ferro, você sabe muito bem que vai vir esse formato pra você taçando. Só que lembra que a gente jogou as versões antigas do Minecraft? Bom, eu tenho esse bloco aqui. Então, sim, isso é uma espécie de hack. Bom, mas agora que já peguei tudo que é o suficiente... tá. Eu acho que meu mundo não tá 100% não, hein? Mano, o que que aconteceu aqui? Tem um portal abandonado muito bugado, ele só tá flutuando. Tá, até que eu pensar que ficou legal. Deixa eu, inclusive, pegar o que tem aqui dentro. É... tem nada não. Mas agora sim, é só jogar aqui, ó, uma Zender Pill pra gente zerar finalmente o Minecraft. Ué, calma aí, e uma coisa que eu percebi, eu peguei os diamantes, só que o meu XP ainda continua. Ué, calma aí, meu XP também não subiu. Cara, será que bugou meu XP? Deixa eu ver se eu acho uma vila. Que bizarro, mano. Nossa, muito bugado. E olha só o templo do deserto. Inclusive tá com o mesmo estilo de antes. Bom, creio eu que nessa parte aqui de cima tenha bastante mobs. Tá, tô escutando. Deixa eu ver. Ah, tem sim. Tá, beleza. Deixa eu matar aqui alguns mobs pra ver se meu XP vai tá subindo ou não. Tá, pelo que eu tô percebendo, tá indo. Agora subiu. Ué, mas por que não subiu antes? Tá, eu tenho que confessar que isso é bem mais bem bizarro. Da onde que tá vindo esse XP? Tá, ficar trocando de versões eu acho que não é muito saudável não. Mas é, vocês sabem muito bem, eu vou ter que fazer isso. Então isso quer dizer que eu tô na nova versão do Minecraft, a 1.20.6. E é claro que eu fiz aquela parte chata de sair correndo, correndo, correndo até Stronghold, matar o dragão e mostrar aqui pra vocês. É, na verdade não, eu tentei jogar uma Ender Pearl e simplesmente caí da parte de cima. É, mas pelo menos eu tentei.